Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá, maravilha! Nosso encontro para, estudando, projetarmos o nosso futuro. Com segurança, com alegria de viver, mesmo passando pelas dificuldades, mas com a fé no futuro, com a esperança e a consolação de dias melhores, de uma próxima reencarnação bem melhor. Dependendo dos nossos atos de agora, mais sabedores que somos da reencarnação, já vamos plantando agora as sementes para colhermos na próxima reencarnação. Precisamos fazer isso com urgência. Com sabedoria, raciocinando, é, com muita delicadeza, perdoando, compreendendo, fazendo amigos, nos associando aos bons espíritos para morrermos bem, reencarnarmos melhor ainda na próxima reencarnação. E aí estamos estudando o livro A Luz do Consolador para conhecermos a dona Ivone Pereira. Para quando entrarmos no estudo do livro Memórias de um Suicida, estarmos bem afinados com o pensamento da médium, que traduzirá as experiências de Camilo. Então, nesse livro, é A Luz do Consolador, nós estamos no, no capítulo chamado Panorama, que ela vem falando, que ela recebia cartas, né? E uma das cartas, um jovem falando que um determinado. Expositor, palestrante espírita, é, na casa espírita dele, falou que é, só se deve seguir o Evangelho de Jesus os tópicos que estão no livro do Evangelho segundo o Espiritismo. O resto é balela, que as parábolas são insignificantes. E aí ela vem dizendo da responsabilidade de falarmos, falarmos erradamente. E principalmente quando escutarmos alguma coisa, que a gente tenha a fé raciocinada, que a gente busque né, um aprofundamento. É, capítulos atrás, ela deu a dica de um livro chamado Os Grandes Espíritos do Brasil, que foi organizado por Zeus Vantuil, que mostra para a gente, que apresenta para a gente espíritos encarnados que estabeleceram a bandeira. Da divulgação da doutrina espírita. Então a gente precisa conhecê-los para nos associarmos a nossa mente com a mente deles e assim nos fortalecermos na compreensão da doutrina espírita, na divulgação da doutrina espírita. E aí ela vem falando sobre esse caso do jovemzinho que escreveu sobre esse palestrante. E ela fala assim: sugerir-lhes com tais críticas que se tornem pessimistas, sépticos, ateus, será próprio de quem um dia se comprometeu consigo mesmo a difundir o bem do alto de uma tribuna? Então, ela tá essa indagação é para todos nós que falamos sobre a doutrina. Repudiar o exemplo dos apóstolos de Jesus, afetando descrença na existência deles, sim. É preferível, é cômodo, porque aceitá-los, imitando seus exemplos de abnegação e sacrifícios, dará trabalho. Será necessário renunciar às atrações do mundo que tanto agradam os que vivem para si mesmos? Será o sacrifício do repúdio às vaidades e ao orgulho que nos iludem o senso, pela adoção da humildade, do amor, do trabalho, da espiritualização de nós mesmos, na construção de valores pessoais, a fim de nos tornarmos dignos da mensagem do Cristo, como os apóstolos o foram? Aceitar os atos dos apóstolos será seguir o exemplo daqueles que a tudo renunciaram, até mesmo a família, ao bem-estar do lar, à tranquilidade da existência, para que o ideal divino, por eles difundido, penetrasse o coração do próximo e o reeducasse, enquanto eles próprios sofriam toda sorte de humilhações e martírio. E por isso mesmo, porque ainda não possuímos capacidade para tanto, destruímos esse patrimônio humano nos corações jovens que se habilitam para, quem sabe, conseguir a capacidade que nos falta. Então, tem muitas coisas do Evangelho que não estão contidas no livro O Evangelho segundo o Espiritismo. Kardec pensou alguns temas e fez ali as dissertações. Mas isso não invalida os atos dos apóstolos, não invalida o que está escrito nos evangelhos, é apenas uma explicação de algumas coisas. E por quê, gente? A doutrina espírita, ela não tem um livro sagrado. Todas as religiões têm um tal livro sagrado que é sagrado porque foi escrito por Deus. A religião da doutrina espírita, o livro dos espíritos, foram perguntas feitas aos espíritos e eles responderam, e eles falam mais, olha, se alguma coisa estiver contra a ciência, que fique com a ciência. Essa garantia dessa certeza é tão grande que eles falam, olha, se encontrar alguma coisa errada, então não siga. É a garantia da verdade, é a garantia de quem sabe e muitas vezes nós estamos vindo de experiências passadas religiosas e nós nos precisamos nos apegar às coisas sagradas a fidelidade porque muitas vezes nós estamos acostumados a uma, uma um massacre aos infiéis e aí nós precisamos ter isso nós estamos aí vindo de experiências a doutrina espírita nos dá a liberdade para qualquer um, não tem cargos, não tem hierarquia, tem um conhecimento que era para todos, que foi o conhecimento de Jesus. Jesus falava ao público, na praça, na beira-mar, no monte, na casa de um, na casa do outro, pelo meio do caminho, porque ele falava para quem queria ouvir. E ele falava a a essência Daquilo que ele pregava. Então, a doutrina espírita nos liberta de dogmas, de rituais, de locais santos, de locais sagrados, de posturas dogmáticas e nos dá liberdade da fé raciocinada. Então, e muitas vezes, nós estamos viciados com a nossa mente viciada. Então, estudar a doutrina, é, perceber essas orientações da Ivone é nos dá liberdade de pensamento. E aí ela continua. As parábolas do mestre Nazareno são lições imortais que nos ajudam a compreender a vida e cuja oportunidade e realidade poderemos constatar diariamente nas peripécias da vida prática de cada um. Então, como é a sua vida prática? Como é o seu dia a dia na realidade? Nenhum mortal até hoje conseguiu criar conceitos mais vivos e oportunos. E Allan Kardec tratou de algumas delas com visível respeito, sem destruir as demais, visto que era o bom senso encarnado. Então, Kardec faz, inclusive, uma análise de várias passagens, ampliando a nossa visão de compreensão não só se apegando ali à letra, né, ao que está escrito propriamente dito, mas ampliando a nossa visão. Porventura, o bom samaritano, a parábola, né, A parábola do bom samaritano terá dois modos ou modos múltiplos de interpretação, como quer o nosso expositor. Porventura, a parábola do filho pródigo poderá ser interpretada de outra forma senão aquela mesma que diariamente contemplamos em nossa sociedade? E a casa construída sobre a rocha não oferece a mesma interpretação desde o dia em que a palavra do Senhor se fez ouvir? E a voz de Jesus, bendizendo aqueles que o socorriam, quando socorriam o próximo lição parabólica também não brilha pela objetividade do pensamento porventura o senso a razão e a lógica não nos ensinarão a compreender essas parábolas o verdadeiro sentido que nelas imprimiu aquele que as criou então é visão eu eu uma vez eu participei de uma situação que eu achei muito interessante o espírito, é, doutor Ermo, estava no trabalho com o médium, né, num momento de, de atender algumas pessoas que pediram ajuda. E tem determinado dia, em determinado momento, que dependendo dos casos, nós abrimos essa oportunidade. Então, foi um pastor é, de Friburgo. Ele tinha um filho. O filho dele, na concepção dele, estava endemoniado. E que ele tentou exorcizar e não conseguia. E ele estava passando por uma dificuldade muito grande com esse filho. O filho tinha 11 para 12 anos de idade. E ele soube lá do nosso trabalho. E ele gostaria de... Alguém ligou para mim e tal. Então eu falei, não, pede para ele vir. O, o pastor, quando chegou com o filho falou que não acreditava em nada daquilo e que ele trouxe o filho porque ele não tinha mais aonde ir para pedir ajuda, porque ele, te, ele exorciza na igreja dele e ele não conseguia é, tirar lá o, o demônio lá do filho dele. E mas que ele não iria entrar para consulta. E eu falei, eu falei: "Mas olha, que pai é o senhor que não confia?" Num espírito que vai falar através de um médium, mas confia e deixa o filho entrar sozinho na sala para falar. O senhor tem que estar tá lá defendendo o seu filho. Vai que acontece alguma coisa? Então, o senhor tem que ir. ser pai nessa hora. Ah, mas pela minha religião eu não posso. Eu falei, mas olha, o senhor não está aqui em nome do seu filho? O senhor agora é pai? O senhor não é um pastor, o senhor é pai o seu filho está passando por dificuldade e, e falaram e tem condição de receber uma ajuda então que entre como pai como responsável pelo seu filho e aí eu toquei nele e aí ele resolveu entrar estava o médium, o doutor Ermo né, estava lá e quando ele entrou foi muito interessante porque o espírito né, recebendo ali aquela acolhida fez Todo o acompanhamento, o acolhimento, a consulta, apenas fal falando sobre as passagens do Velho Testamento e do Evangelho de Jesus. Ele é, falou sobre a mediunidade, falou sobre a vida, falou sobre tudo, mas o Espírito, que é o Espírito é, superior a nós, entendendo a dificuldade e aquele homem numa num conflito religioso muito grande, porque ele era pastor e ele não conseguia ajudar o filho dele. E na verdade ele estava pedindo ajuda ao mundo espiritual, coisa que ele combatia. Veja, mas na hora que a dor aperta, a gente vai para qualquer lugar. E foi muito interessante que o Dr. Erma fez todo o atendimento e falou, olha, a sua missão é dentro da sua religião. O senhor, como pastor, era um pastor muito sério, né? E ele falou: olha, dentro da sua religião. E o seu filho, ele é médium, ele não está endemoniado, não. Ele é médium. E o senhor também é. Só que o senhor já consegue é, se organizar mentalmente. E aí foi dando a orientação, o pastor foi se acalmando, foi compreendendo o filho. O filho realmente estava sob uma influência grandiosa, mas por ser médio, não por ser um filho endemoniado. E aí realmente foi um, um caso assim que nós acompanhamos, que foi muito bacana. Nós vemos a interferência do mundo espiritual e a realização na prática da doutrina espírita aliviando o coração de um pai que não consegue enxergar o um mundo espiritual. Embora seja um homem religioso, embora tenha medo unidade, mas não conseguia enxergar. Mas a proposta não é transformá-lo em espírita. A proposta é ajudá-lo. A compreender as lições de Jesus, colocá-las em prática e assim a humanidade progredir. É isto que é a finalidade. Então foi um caso assim que nós acompanhamos, que foi muito, muito bom. Foi uma grande experiência. E ele, o doutor Ermo, o Espírito, usou apenas o que estava na Bíblia, porque a Bíblia era a referência desse pastor. O doutor Ermo não falou nenhuma palavra. É, perispírito, reencarnação. Foi falando, ele até abordou a questão da reencarnação, mas fazendo ele raciocinar e compreender o que estava escrito na Bíblia. Então se falou de reencarnação, de mediunidade, comunicabilidade com os mortos, tratamento de cura, é, acolhimento aos obsessores, mas usando o conhecimento que está na Bíblia então nós simplesmente não podemos abortar esses esses outros casos passagens de Jesus que não estão dentro do livro o Evangelho Segundo o Espiritismo e a Ivone fala aqui uma mistificação não demora 20 séculos sustentando o ideal nos corações sinceros Deus o criador de todas as coisas não permitiria que por uma mentira, que alguns sugerem ser os Atos dos Apóstolos, as epístolas, etc., criaturas devotadas e sinceras, derramasse o seu sangue nos suplícios dos primeiros séculos, sofridos pelos cristãos, testemunhando a sublimidade do ideal pelo qual morriam, e nem o cérebro humano seria capaz de inventar personalidades da superior envergadura de Pedro e de Paulo. Então, mesmo que alguém diga que aquilo é uma ficção, é, é uma ficção que, que foge à compreensão humana. Que, pois, o caro missivista, né, o rapazinho que escreveu a carta, não se preocupe. Com que possam dizer os expositores livres pensadores, discípulos de Renan e não de Jesus e de Kardec. São ideias pessoais que não se conseguirão impor. Procure antes dedicar-se ao estudo fiel da revelação espírita, do Evangelho, de todos os compêndios, mesmo profanos, dignos de serem acatados, pois o mundo e não somente o espiritismo necessita de personalidades cultas, mas bem orientadas, capazes de criar um reino de Deus em si mesmas, a fim de estabelecê-lo no mundo e não de imitadores de opiniões alheias, negativistas e destrutivas. Então, é, as ideias estão aí. É, lá no abrigo, né, Nós temos um trabalho assim diferenciado, porque lá funciona praticamente 24 horas e a a comunidade ela é muito presente e todos os dias o trabalho, né? Todos os dias nós temos lá os trabalhos é, com as mesmas pessoas. Então é um trabalho diário. Não é um trabalho social que acontece uma vez na semana. Ah, tem uma vez na semana que tem a evangelização das crianças. Uma vez na semana, vai lá as mães. Não, lá todos os dias as pessoas estão lá, de sete da manhã às cinco da tarde, no tra trabalho de profissionalização, ou as crianças no projeto Allan Kardec. Então, é um trabalho grandioso. E o Espírito falou para a gente, que nos dirige, né, Dr. Herman, é sobre métodos pedagógicos. Que a gente precisava ter criar um método pedagógico para atingir aquela aquela população específica que nós estamos ali porque a nossa intenção é formarmos uma escola termos uma escola porque hoje em dia nós temos projetos no contraturno escolar ou seja a criança vai para a escola e no contraturno é, escolar é, ela fica lá né então, para isso a gente precisa estudar sobre a pedagogia. E ele falou assim: para criar o seu próprio método. E aí ele falou sobre os grandes pedagogos, né? Pestalozzi, Montessori e muitos outros. E ele falou um, um russo macarengo, eu nunca tinha ouvido falar. E eu falei: ué, esse eu nunca, eu nunca ouvi falar, então vou. E ele pediu para que a gente lesse e eu fui ler gente é um livro maravilhoso 600 páginas 650 páginas é o nome do livro é poema pedagógico foi uma experiência que um pedagogo fez na Rússia logo na Rússia pós revolução em 1917 então ele tinha a visão de que olha nós precisamos fazer uma pedagogia para o coletivo Onde o grupo todo vai fazer sempre algo que fique bom para todos. Só que esse pedagogo, ele é ateu, materialista, contra qualquer religião. Mas olha, quando a gente lê, tudo que ele faz é o que Jesus mandou. Veja que interessante. E deu certo. E deu certo. Porque é no pós-revolução da Rússia em 1917, ficaram órfãos uma média de 7 milhões de crianças e adolescentes. E ele foi para essas colônias. Uma da colônia tinha 800 entre crianças e adolescentes ali, órfãos sem ninguém, sem nenhuma referência. E como ele ia educar? Como ele ia ensinar? E ele faz uma divisão entre ensinar o ensinamento e a educação. Só que a educação são as questões éticas e morais. O ensino é a, a, o ensino prático, a cognição, o intelecto, né? e a questão da educação, que são os princípios. É o que a doutrina espírita fala, a asa da intelectualidade e a asa da moralidade. Então, embora ele seja, se diga, né, um ateísta, ele, ele fazia formação para o ateísmo contra as religiões, mas na prática ele na, na verdade o que ele colocou na prática foram as orientações de Jesus. E, e é um livro que não é espírita, claro, né? Mas quando a gente lê para gente raciocinar quais foram os pontos positivos. Porque muitas coisas que ele desenvolveu e aplicou lá naquela comunidade russa, que deram muito certo, são coisas que nós podemos replicá-los aqui na nossa comunidade. Então, isso é o conhecimento. Nós não vamos desfavorecê-lo. Agora, por que, que ele se dizia ateu? Vai lá saber. Joana de Anjos fala que as pessoas que se dizem ateias, que são muito contra a religião, são espíritos que tiveram a vivência da fé cega. Ou foram perseguidos na Inquisição, ou... Perseguiram pessoas por conta de religião, que mataram, que morreram por, em nome de religião e que se depararam no mundo espiritual com uma frustração muito grande. Você veja que lá em nosso lar, uma senhorinha católica, ela chega lá é horrorizada porque ela ficou no umbral e ela deixou as missas pagas para entrar no paraíso e cadê o paraíso que não vem? Então... A frustração muitas vezes leva a gente para o outro lado e reencarna. Olha, Deus não existe, não quero saber de religião. Então, é, nós precisamos ler, como a, jo a Ivone aqui tá, está falando, ler de tudo e ver o que, que nos convém. E aí ela continua falando. Que os estude também na vida prática e sentirá a alma edificada e vulnerável à agressão de expositores que assim pensam, porque ainda não conheceram o sofrimento, têm satisfeito até hoje os próprios desejos e paixões, mas no dia em que a dor realmente os visitar, saberão compreender não só as parábolas do Senhor, mas também procurar a companhia de Pedro. E de Paulo, a fim de se consolarem meditando no heroísmo deles à frente das penúrias suportadas, ao mesmo tempo que aproveitando dos ensinamentos por eles deixados há dois mil anos, aos corações humildes e de boa vontade, capazes de compreenderem a mensagem do Cristo a eles e aos demais discípulos, confiada para nosso aproveitamento. E muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.